tudo bem, Lícia? Ela comenta, no seu curso online de toxina, você ensina para bruxismo marcar 3 pontos consecutivos no masseter. Dessa forma, não corre o risco de pegar o músculo risório. Lícia, quando você marca 3 pontos aqui em base de mandíbula, origem de masseter, face interna de arco zigomático e inserção em ângulo de corpo de mandíbula. As fibras mais potentes do masseter são as fibras profundas. Quando você entra com a sua agulha até a base óssea e você introduz a toxina botulínica, você pega as fibras com maior potência e normalmente o risório ele sai em terço médio de masseter e ele é um pouquinho mais superficial. Então, quando você vai profundo em linha, em masseter profundo, a chance de pegar músculo risório é super baixa. Eu, particularmente, nunca consegui pegar nessa aplicação, até mesmo usando Dysport em alta quantidade. Você só pega risório com a técnica se você subir ponto de aplicação. Aí você vai pegar risório ou bucinador e aí vai reduzir corredor bucal, tá? Então, essa técnica que eu ensino da marcação de masseter, ela é uma técnica mais segura para aplicação sem ter a interferência do músculo risório, beleza?